não, pra frente não, pra frente vai fazer pior. Fala galera, seja bem-vindo para mais um vídeo. Rapaz, o nosso negócio não era para ter começado esse vídeo assim não, galera. Eu sou o Anderson, aqui tá a Esther. Lá atrás tá ele lá, a gatinha do pai. Estamos parados aqui. O que que aconteceu? Isso que vocês acabou de ver, galera. A carretinha caiu no buraco ali, ó. Quase, moço, que dá o PT. Ainda bem que na hora que caiu já chegou muita gente, né? Não deu nem pra filmar antes, assim, pra mostrar pra vocês. Mas é isso aí. Bora pra frente. Agora eu vou mostrar agora um pouquinho do trajeto nosso aí e o tanto de poeira que tem aqui nessa estrada. Seja bem-vindo aí pra mais esse vídeo. Um abraço pra todos vocês. E vamos que vamos. Vamos pro vídeo. Fala amigos, já chegamos aqui na beira do rio. Estamos aqui já pronto para desembarcar essa canoa aí, para nós ir para o nosso local de acampamento, ó. É logo ali, ó. Não sei se dá para vocês já verem praia. Então a gente só vai desembarcar aqui, navegar um pouquinho, estacionar lá. A gente vai passar os 3 dias e tentar o peixe para vocês do jeito que vocês gostem. Então vai acompanhando aí. Vamos desmontar agora aqui nossa tralha, jogar na água. E partiu montar acampamento. Bora lá. Chamou a água ainda? Pessoal arrumando a água. Ah, lá na pista lá, né? Ei!
Aqui o subaco dentro eu tava vendo. É ruim demais. E dentro do barco pra dentro. Agora mudou de. O que o barco tá fazendo, meu filho? Não. O cavalo fugiu. Ah, vai sim, o vídeo vai do cavalo faz. Ah! A vaquinha, ela veio beber água. Tá com sede. E aí, cara? Bom? Bom, hein? A minha gangue aí. Oi. Já apresentou o pessoal? Não. Égua de Dima. Não. Maria Eduarda. É, meu nome é Maria Eduarda. Fala, filho, seu nome. A tu? Você já conhece. E a vó Moca? É a esposa dele, tá lá do lado lá. É a vó Moca. Não, é a vó Moca. É galera, o pessoal já acostumou já, né? É. E é isso aí, pessoal. Estamos aqui na pescaria. Vamos ficar acampado aqui por três noites e três dias. Pronto. Atrás dos brutos aí. Vocês acompanham aí. Que cada dia vai ser um vídeo diferente. Então, vamos pro vídeo. Esse aqui nós chegou, né? O que, que nós vamos fazer hoje? Montar acampamento. Fazer um almoço, que até agora nós não... Fazer uma janta, que nós não almoçou, então tem que ser janta. E... buscar um peixe ao redor aqui, já para nós fazer aquele fritinho, para nós finalizar com o frito. Quanto nós rodou? 180 quilômetros. Ou 160. 160. Vai. 160. Então? É mole não, galera. Tá. Bora lá, meus amigos. Vamos pro vídeo. Não! Você chegou aonde? Não! Ó, você chegou aonde? Dessa vez você não ficou mais vovô? Vem pescar meu papai? Não! Vai pegar o bluto? Não, você vai pegar o bluto? Então vai correr então. Coisa. Isso aí, galera, já chegamos aqui na ilha. Apresentar pra vocês nosso localzinho aqui de 3 noites, 3 dias. A gente vai estar por aqui, ó. O pessoal já iniciou a limpeza. Aqui é onde coloca a lona. Então vocês vão ver muito vídeo da gente aqui. Espero, né? Se vocês gostarem, né? Compartilhar aí. Dá aquela moral pra nós. Então vamos fazer mais vídeo aqui. Então, a galera tá aí, ó. Aqui nós vamos fazer nossa cozinha. Montar tudo muito bem organizado aqui. Ó. Aqui dá pra pôr barraca. Ver o pôr do sol mais ser lindo. Que o lugar aqui é top, ó. Olha ali. Tá tudo irritadinho aqui.
Vamos ficar bacanizado. Tem uns bichinhos ali. E olha aí. Isso aqui vai ser nossa visão. Por 3 dias aí. Olha que top. Pescar, ó. Vamos pescar aqui. Trouxe o bruto, galera. Que ganhei do meu amigo Deva. Trouxe. Vamos jogar na água. Ele tá ali, ó. Mostrar já pra vocês aqui. Tá aqui, montar ali, montar a cadeirinha. Organizar bem organizadinho. Bom, a Moca já tá tirando os trem, eu vou ajudar ele aqui. E vamos pro vídeo. O local aqui é top da galáxia. A galera aí, já tá aí brincando. Olha aí. Dura, me dá aí, Félix. Não vai ser aí, eu tô fazendo. É isso aí. Vou tirar os treinos da canoa. Pra nós fazer aquela refeição pra nós comer. As crianças até agora não comeu. Estão tudo amarelinho aí de fome. Então bora pro vídeo. O quê? Que amigos. Temperar a carninha aqui. Já tem um arroz ali quase no jeito, né, Bê? Tem. Agora vou temperar aqui essa fraldinha. Tá bonito, hein? Tá almoçando e jantando. Tá almoçando e jantando. Nós estamos aqui, chega a tomar amarelo, velho. Mamãe! Oi. O castelo da Eloá. Nossa, agora a mamãe vai lá mostrar o castelo da Eloá pro pessoal. Vou colocar mais ali, velho. Acho mais grande. Vou mostrar. Improvisado. Negócio de improviso. Mexe vira, tá me improvisado. Boa fraldinha aqui. Não, não vai pro fogo agora, nego. Vai pôr tudo? Será que a gente come isso tudo? Praia. A galera aqui é grande. Tem mais menino. Tem os dois meninos, bora ver. Não, com um pouco, né? O pessoal já acostumado aí com nós. Mas com um pouco demais. Mas hoje nós não almoçou, né, amor? Nós vamos comer pro almoço e pra janta. Top da galáxia. Isso já. Vai logo. Aí, ó. Tá baixo, vou ter que cautear. Olha aí. Já tá no grado. Agora é só esperar assar, galera. Enquanto isso, eu vou arrumar um anzol ali. É, bebê? É, não pode perder tempo. Mãe! Arrumar a instalação nossa aqui. Iluminação pra ficar bacana nosso acampamento. E que nós vamos passar o dia hoje. Os 3 dias só de boa. Estamos na correria aqui, fazendo uma janta. Preparando as coisas, agora já é uma barraca, né, Bê? Amanhã nós vamos dar um grau aqui. Correr tudinho. Vai ficar bom. Esse menino já tá a bagunça deles aí. Aqui, pessoal, ó. Deixa uma garrafa ver ali. Esse aqui vai ser nosso identificador. Aqui. Coloquei uma garrafa de milho. Que a gente trouxe. Já. Fedorento. Pedido demais. E aqui marrei uma pedra. Aí pro fundo. E aqui tem milho e raspa de queijo, muito fedido. Agora eu vou levar lá pro meio, lá, mostra pro pessoal aqui, ó. Vou levar lá pro meio e deixar lá fazer uma serve para as mulheres pescar daqui. Ou provavelmente a gente consegue fazer algumas pescarias, né? Mas eu acho que provavelmente que vai ser mais e mais eu vou arrumar. Porque hoje a gente tá em família, tá em Luar ali, tem que ficar cuidando desses meninos aqui, que muita água aqui. Já é perigoso, tá muito próximo dos meninos. Porque tá muito cheio do rio. Quando ele tá mais baixo, ele vai estar lá mais uns 6, 5 metros pra lá e fica bem tranquilo pras crianças ficar aqui. Agora tá meio complicado ainda. Então, vou levar a serva lá. E aí nós vamos ficando pegando os peixinhos, brincando por aqui, tentando um tucunaré aí. E aí, pessoal, coloquei os trem aqui, agora eu vou lá. Deixar lá no meio lá. Vamos fazer a nossa serva. Não,
uma brincada. Ei, o que você acha, né, de ele buscar um peixe? É, galera, finzinho de tarde aqui. E até agora nós chegamos tarde, né, Vomoca? Positivo. Não pegou nenhum peixe. Mas eu vou bem ali, mas Vomoca. Vamos pegar uns tucunaré no ninho ali. Bora lá pegar um pra nós fazer um frito mais tarde. Pra nós finalizar esse vídeo aí com vocês. Com... Vê esse. É, essa aqui tem história, não tem? Tem história. É, eu vou levar só ela. Não vou levar mais nenhuma. Que é ela que vai trazer o bruto. Então bora lá? Bora. Errei meu primeiro. Vem cá, bichinho! Vem cá, Vomoca! Bora ver o que é! Ó, tem uma piranha? Bora ver o meu! Eu acho que é tucuna! Vem cá, bichinho! Bora, mo, joga esse piranha fora, senão... animal! Tome linha, Vomoca! Ó, ó, ó! Caraca, meu irmão! E tá tomando linha bonita! É peixe bruto, meus amigos! Falei pra vocês que eu ia lá no acampamento, nós vinha buscar o peixe. Falei pro amor, olha! Que lindo, cara, que lindo! Isso que eu quero oferecer pra vocês, olha, meus amigos! Que pancada! Que pancada de peixe! Olha aqui, vamos! Não, nós estamos totalmente despreparados! Nós não trouxemos passaguá, nós não... Tem um alicate aqui, será que segura? Se tu apertar... Não. Ah, melhor pegar aqui. Animal! Toma banho! Vem cá. Vem cá, rapazinho. Te ajuda aí? Essa garota tá abrindo. Tá bom? Parabéns, cara. Olha o que a capinha fez aqui com a minha garota. Não, mordeu toda. Caraca, pega aí, moço, tira logo. Deixa eu te gravar aí, peraí. Caraca, velho. A pancada foi tão segura. Olha isso aqui, amigos. A pancada foi tão bruta do bruto. Olha isso aqui. Como eu trouxe só uma isca. Arrebentou. A última arremesso. Arrebentou. Tá clarinho? A iluminação? Tá escuro pra mim aqui. Tá escuro? Tá. Aperta na coisa ali. Ah, tá. Tá clarinho, né? Aqui, ó. Esse aqui, ó. Eu vou levantar devagarzinho. Ah. Ei, olha esse aqui. Olha que placa. Olha que placa. Lindo, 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 lindo. Ei, esse aqui eu quero oferecer pra todos vocês aí, ó. Acho que a gente já tá nos 16 mil inscritos. Então, essa é pra vocês, meus amigos, ó. Essa barra de ouro aqui é pra vocês. Vocês viram, né?
Saímos do acampamento. Vimos rápido, aqui só buscar. Rápido. Rápido, rápido. Então, deixa eu fazer o vovó pegar o dele. Sim. Pra nós ir pro acampamento. Esse aqui já vai virar frito pra nós. Show! Show. Bora lá. Mulheres já. Verdade. A mulher está diferenciada. Não sei como é que tá a iluminação aí. Falei pra você, gata. Não. Consegui. Ai, não deu. Não. Uau. Gente. Olha aí, meu pai. Quem pegou? Papai. Papai. Que lindo. Ah. Que lindo. Ai. Que papai que pegou? O seu? Eu. Qual o nome desse peixe? Que é o tucunaré. Nossa, amor, mas esse é grande, hein? Ele é bonito, né? Você pegou? Você mediu ele? É? Vamos medir agora. Não, foi pra você não. Foi sem nada, foi sem coisa nenhuma. O quê? A trena? Ali, ó. Meu Deus, tá certo. Nossa. 3 quilos. Nossa, enorme, tem. Você nunca pegou um grande assim, não pegou? Peguei. Lá no é. Aqui no chão. Aqui não, que é meu recorde. Põe embaixo isso. Sabe como é que tá a iluminação? Acho que não tá muito legal, não. Vou ter que pegar isso aqui.